Vamos falar de saúde e nutrição na tela para você. Intolerância e alergia alimentar são condições distintas que afetam o sistema digestivo e imunológico de maneiras totalmente diferentes, mas ambas podem causar desconforto significativo. Esses problemas exigem uma atenção e podem também exigir mudanças na dieta e estilo de vida para realmente manejar os sintomas e garantir a qualidade de vida, viu? Intolerância e alergia alimentar. Este é o tema do nosso quadro de hoje. Bom dia, Raquel. Seja bem-vinda mais uma vez à nossa terça-feira com esse papo saudável. E para falar de um assunto que é recorrente, é difícil achar uma pessoa que não tenha algum problema relacionado a isso, né? Intolerância, alergia. Hoje é bem comum. Verdade. Oi, Tracy. Bom dia para todo mundo que está em casa. E realmente esse é um problema que afeta muitos hoje em dia. E a dificuldade está aí na alimentação e saber o que, que a pessoa tem ou deve comer se tiver alguma dessas reações. Maravilha, nós já temos as nossas cartelinhas aí na tela para você. A nossa primeira pergunta: quais são os principais sintomas que diferem uma intolerância alimentar de uma alergia alimentar? Bom, essa pergunta é bem legal, porque as pessoas às vezes confundem os tipos de reações. A intolerância, ela está ligada mais àquele desconforto abdominal, aquela dor de barriga repentina, quando você já consome algum alimento que te causa essa alergia, essa intolerância na realidade. Já a alergia, ela tem sintomas um pouco mais diferenciados e que são bem sérios, como a falta de ar, né? A vontade que você não tem, não consegue respirar direito, então já é algo de urgência de hospital, é algo que tem que ter uma reação rápida para que aquela alergia não cause nenhum tipo de problema. Também às vezes tem coceiras, né? Manchinhas na pele que aparecem assim que você consome o alimento que causou aquela alergia. Então, realmente, né, existe uma diferença aí, então dá para o pessoal de casa, quando for realmente procurar ajuda, já ter uma noção ali, né? Exatamente. Eu tenho algumas pessoas próximas, né, a mim, que têm esse problema com a intolerância, outras com a alergia também. Eu sei que é algo que realmente movimenta e gera vários problemas ali na vida pessoal dessas pessoas, desses pacientes em específico, né? Exatamente, exatamente. Nós já temos a cartela 2 no ar para você, que acompanha a nossa programação. Como posso identificar se tem uma intolerância ou uma alergia alimentar e quais são os testes recomendados? Tem testes para isso, né? Tem. A gente identifica de acordo com o dia a dia. Se eu tenho uma dor abdominal assim que eu consumo algum alimento, como, por exemplo, algo que tenha leite, lactose, algo que tenha glúten. Então, se tua barriga está distendendo, se você logo vai ao banheiro porque realmente aquele alimento te fez mal, aí já é um sinal de intolerância alimentar. Quando se trata de alergia alimentar, você tem que observar alguns alimentos também, que incluem ovos, peixes, frutos do mar, né? Que incluem outros alimentos que podem te levar a essa alergia e os sintomas são mais fortes, como eu falei, é um pouco mais específico. Falta de ar, urticária, né, que são as manchinhas, coceirinhas da pele. Aí isso é um pouco mais voltado à alergia. Então tem que observar para ter esse cuidado de o que fazer, né? E é interessante observar e não persistir nos erros, né? Porque isso tem um agravamento da situação. Exatamente. Tem pessoas que sentem esse desconforto abdominal e mesmo assim consomem alimentos. Por exemplo, eu vou consumir um alimento que tenha lactose. E aí, dessa forma, todas as vezes que eu consumo, eu tenho uma reação, mas eu não procuro um alergista, eu não procuro fazer exames bioquímicos, como o exame de sangue, né, para saber se realmente eu tenho alergia a algum alimento, ou fazer o teste, né, da lactose com também um profissional específico para saber se aquela desconforto abdominal se trata mesmo de uma intolerância e não maltratar teu organismo. Porque se você tem uma alergia alimentar ou se você tem intolerância alimentar e você persiste, a alergia pode te levar ao óbito, né? E a intolerância pode te levar a sérios problemas intestinais. Olha aí, gente. Olha só, esse assunto é um assunto muito recorrente. É pedido também do nosso telespectador. Sim. E tem muita gente nessa situação e às vezes nem sabe, viu? Nem procura saber. A nossa cartelinha 3 no ar: quais alimentos são mais comuns em causar esse tipo de intolerância e as alergias? E como posso evitá-los na minha dieta? Bom, olha, é difícil para muita gente, por exemplo, uma pizza. Exatamente. A gente já tem, Tracy, vários alimentos locais que já estão
atentos a esse tipo de alimento e restrição alimentar, que de fato favorece, beneficiam as pessoas que realmente têm essa intolerância alimentar. Por exemplo, eu ministrei um curso durante um ano, a gente tem quase 100 alunas que aprenderam a fazer e estão vendendo hoje alimentos que são sem lactose, sem glúten. E já tem empresas que se desenvolveram através desses cursos, que tem a cozinha que não tem contato nenhum com glúten, porque ele é volátil, então o glúten, ele não, se você utilizou em determinado espaço e você quer fazer algo sem glúten, você não consegue. Então é uma nova cozinha, tem que ser um novo ambiente, os utensílios têm que ser diferentes, todos os alimentos que estão manipulados lá devem ser sem glúten, para que você tenha essa garantia, um pouco diferente da lactose. A lactose já dá para você fazer alimentos que não tenham lactose no ambiente que já teve contato com lactose, já o glúten tem que ter esse cuidado extra. E os alimentos, né, que foi a pergunta que foi colocada aqui pra gente, ovos, trigos, frutos do mar, amendoim, esses alimentos, eles são mais fáceis de causar alergia. E a alergia é identificada logo nos primeiros anos de vida. Então você consegue saber quais os tipos de alimento que você tem essa alergia de acordo com o contato, com o acompanhamento médico. Já a intolerância está mais ligada ao glúten e à lactose. Então a gente tem que saber se o glúten ou a lactose causa essa distensão abdominal e outros sintomas que são ligados à alergia, como eu já citei, e saber quais as empresas, hoje em dia tem muitas empresas que trabalham e colocam alimentos para que você não tenha esse tipo de problema. Maravilha, isso nos leva à nossa próxima pergunta. A importância da leitura de rótulos de alimentos para pessoas com essas intolerâncias, com a intolerância e também com alergias. Exatamente. Quando a gente vê que está sentindo, sente que algo está lhe fazendo mal, você tem que saber o que, que tem naquele rótulo. Por quê? Acontece que a Anvisa, ela está cada dia mais ciente do que pode estar acontecendo com os alimentos que contém. Então, há uma pesquisa, tem que ser um produto que seja um produto reconhecido pela Anvisa, você tem que estar atento aos rótulos. Geralmente, todos vêm dizendo alérgicos, contém castanha do caju, do pará, contém ovos, amendoim, soja, porque aí você tem a ciência que aquele produto não vai te favorecer nenhum malefício à saúde. Bem como produtos que têm lactose e glúten, que devem ser identificados. Mas a dica, Tracy, para todo mundo que está em casa, é consumir os produtos naturais. Quanto mais natural você for, mais você sabe que determinado ambiente, por exemplo, um jantar, né, você vai saber que ali tem envolvimento de alguma lactose, você conversa com o proprietário do buffet, do local, e você já vai alimentado. Infelizmente, a gente tem que ter esse cuidado, principalmente quem tem esse tipo de restrições, e ficar atento para não dar nenhum problema mais sério. Maravilha! Isso nos leva à nossa última pergunta aqui do nosso quadro. Como lidar, né, com essas reações alérgicas, com intolerâncias nesses ambientes sociais, festas, restaurantes? Eu tenho um amigo que, inclusive, ele anda com um comprimidozinho, que se eu não me engano, o nome é lactase. Isso. Ele tem intolerância, fez o exame todo direitinho, e sempre que ele vai nesses estabelecimentos, sempre que a gente sai, ele ingere o comprimido. Bom, essa é uma estratégia legal, porque a gente tem que socializar, né? Então, quando você sabe que existe um local que vai te trazer alimentos que podem causar desconforto, a lactase é uma estratégia, não é algo para ser usado todos os dias, né? Então, eventualmente, você já sabe que aquela lactase vai funcionar quando você está consumindo aquele alimento, então, eventualmente, você pode estar usando, tipo, não tirar totalmente os prazeres da vida, mas estar ciente que aquele produto vai ser usado eventualmente. E sobre eventos, né, a gente tem que tomar cuidado, como eu já falei antes, saber que tipo de alimentos que estão fornecendo. Inclusive, a gente deixa um alerta aqui para empresas que têm buffet, que favorecem, que fornecem alimentos para determinados eventos, que tenha opções para as pessoas que não podem consumir a lactose, pessoas que também não podem consumir o glúten, que favorece, facilita. Eu tenho muito paciente que sofre com isso e isso é bem complicado. Então, vamos aí abrir a cartela de cardápio para essas pessoas, que também são muitas, como a gente falou no início. Sim, exatamente. São muitas e que precisam também se divertir e consumir alimentos. Raquel, muito obrigada mais uma vez. A gente se encontra na próxima terça-feira com muito mais saúde e nutrição por aqui.
Obrigada. São vocês de casa que escolhem sempre o tema, comigo, com a Tracy, que a gente sempre está movimentando nas redes sociais. E aí o próximo tema, quem diz, são vocês também. Maravilha. No Piauí no Ar e no Raquel Nutricionista API. Maravilha, tá lá o Instagram dela, viu? Esse foi o nosso Saúde e Nutrição de hoje.